a nosa loita internacional contra a ofensiva neoliberal, contra a expansión do capitalismo dunha forma brutal en Europa a través da troika e de institucións carentes de calquera principio democrático, someten precisamente neste camiño de pobreza e de miseria e a simplificación do que significa Europa para Galiza. E nese contexto, para nós, este protocolo de cooperación, donde imbuídos dos principios de solidaridade que une aos povos dos dous países, do povo galego e do povo portugués, da amizade dos lazos históricos, entendemos importante abordar actuacións para precisamente facer posible que a un lado e a outro da fronteira a dignificación das condicións de vida da clase traballadora sexa unha realidade. Seja na Galiza, seja en Portugal, para nós, quer para si, quer para a CGTP, os protagonistas destes processos sindicais, destes projetos sindicais, são os trabalhadores. Portanto, para além daqueles que trabalham em cada uma, em Portugal e na Galiza, temos também que ver aqueles que migram. E temos que dar um acompanhamento especial a estes. Porquê? Porque, em primeiro lugar, estão mais fragilizados. Em segundo lugar, é preciso, por esta via, apoiá-los para combater o dumping social. E quando falamos de dumping social, estamos a falar de um ataque que é feito contra todos. Porque se um imigrante português está a trabalhar na Galiza, com deveres iguais a um trabalhador galego, mas com menos direitos e menos salário, este trabalhador português está a ser explorado, mas simultaneamente está a ser usado como um instrumento de exploração e de pressão que vai ser exercido sobre o outro trabalhador da Galiza, sobre o trabalhador galego. Portanto, nós precisamos combater o dumping social e nada melhor do que procurarmos encontrar formas comuns de intervenção, quer no que respeita à identificação dos problemas, quer também no que concerne depois à apresentação de respostas, de soluções para a resolução desses mesmos problemas.